Quem é que não gosta de ser acordado com um bom dia desses em plena janela? Nesse caso aqui não foi um bom dia, foi um escândalo na janela, para tirar da cama mesmo. Enquanto o homem polui, destrói, a natureza resiste, não é verdade? Não deixe de se inscrever no canal e a gente se vê no próximo vídeo.